Hoje tem live às 8 horas da noite no meu perfil do Instagram, LudTonyFisio, passando aqui para lembrar vocês. Vai ser imperdível para quem teve AVC, para quem convive com quem teve AVC, para quem cuida de quem teve AVC. Vai ser de extrema importância trazer para vocês temas de muita relevância. Então, falar com a Cris Simões, que é a presidente da Associação de AVCistas do Estado de São Paulo, a respeito do que uma associação pode trazer para você de benefício, né? Por onde começar aí na luta, né? Por onde começar aí no tratamento, na reabilitação. Então, a gente vai trocar uma ideia a respeito disso e você pode entender melhor como que a associação pode te ajudar, pode te representar, né? Às vezes não, para adquirir algum tipo de equipamento que seja necessário, ela pode te auxiliar, além de estar aí na luta pela causa de pessoas que tiveram AVC. Então, eu acho que é um tema importante para a gente falar, um tema importante para a gente abordar, para a gente discutir e para você se sentir representado, né? E se na sua região não tem uma associação, quem sabe você não é o próximo a criar, a encabeçar essa luta aí de AVCistas, né? Então, espero vocês lá. Eu e a Cris estamos esperando às 8 horas da noite no meu perfil LudTonyFisio. Vai ser um prazer receber todos para a gente conversar um pouco e discutir um pouco a respeito disso. Um grande beijo e até mais tarde.